Olá, boa noite. Estamos de volta com mais uma edição do governo agora. A Petrobras deve anunciar redução no preço da gasolina ainda hoje. A notícia foi dada pelo presidente Jair Bolsonaro durante encontro com lideranças empresariais na Federação das Indústrias do Estado de São Paulo, a FIESP. Presidente da Petrobras logo mais anuncia uma redução de 3% no preço da gasolina. Sim. Nunca teve e nunca terá qualquer influência do executivo na política de preços da Petrobras. Somos pelo livre mercado. O presidente Jair Bolsonaro também destacou o papel do Exército na pavimentação da BR-163. Ele falou sobre a importância do ministro da Infraestrutura, Tarcísio de Freitas, nesta tarefa. Que tem usado o nosso Exército Brasileiro para suprir a falta de recursos. Que temos para investir nessa área. Começou o asfaltamento da DR-163, lá no Pará, que vamos permitir que o produzido no centro-oeste tenha sua saída mais ao norte, sem problemas, como estivemos até no corrente ano. Estão abertas as inscrições para o programa Universidade para Todos. São quase 170 mil bolsas de estudo em mais de mil instituições particulares de ensino superior. Heitor está no terceiro semestre de publicidade e propaganda de uma universidade particular de Brasília. Ele conseguiu uma vaga pelo programa Universidade para Todos, que oferece bolsas de estudo em instituições particulares de ensino superior. No início de 2018, eu descobri que eu não passei na UNB no, é, pelo SISU, pela nota de corte, e aí eu fiz. O, eu me inscrevi pelo ProUni, né? descobri que tinha como fazer e tal, eu me inscrevi tanto para a vaga de 100% quanto a de, de, de 50%. E aí, acabei que eu passei em primeiro lugar na vaga de 50% de bolsa. Desde que foi criado, o ProUni já atendeu quase 2 milhões e meio de estudantes. E agora mais gente vai ter a oportunidade de tentar uma bolsa. As inscrições para o segundo semestre estão abertas. Para participar, o candidato não pode ter diploma de curso superior e precisa ter tirado, pelo menos, 450 pontos no Enem de 2018. Além disso, não pode ter zerado a prova de redação. A gente acredita que tem mais gente buscando o ensino superior agora no segundo semestre, então a gente acredita num aumento também de inscrições para o ProUni. Depois é só torcer e fazer como o Heitor, que não só está na faculdade, como já pensa em alçar voos mais altos. Eu vou fazer um intercâmbio em Londres, vou passar um, um tempo lá estudando é, empreendedorismo e em mídias digitais, que é a minha área, que eu faço publicidade, né? Então eu estou feliz. É, e as bolsas ofertadas pelo ProUni podem ser parciais ou integrais. As inscrições terminam na sexta-feira, dia 14. E o resultado da primeira chamada sai no dia 18 de junho. Todos os detalhes estão no site do ProUni. E nós ficamos por aqui. Acompanhe a gente também pelas redes sociais. Uma boa noite para você e continue com a programação da TV Brasil.